1 Greeting Hello Olá Olá Nice to meet you Prazer em conhecerte Prazer em conhecerte What's your name? Como te chamas? Como te chamas? My name's Alex. O meu nome é Alex. O meu nome é Alex. i'm alex so alex so alex what's your first name qual é o teu nome? qual é o teu nome? My first name's Daniel. O meu nome é Daniel. O meu nome é Daniel. What's your surname? Qual é o teu apelido? Qual é o teu apelido? My surname's Potter. O meu apelido é Potter. O meu apelido é Potter. Can you spell that? Pode sultrar? Pode sultrar? It's P O T T E R. E P O T T E R. E P O T T E R. How are you? Como estás? Como estás? And you? E tu? E tu? See you soon. Vejo-te em breve. Vejo-te em breve. Take care. fica bem fica bem goodbye adeus adeus 2 asking personal information Do you study at university? Estudas na universidade? Estudas na universidade? Where are you from? De onde és? De onde és? I'm from the United Kingdom. Sou do Reino Unido. Sou do Reino Unido. Are you English? As English? As English? Where did you grow up? On Christ, on Christ, I grew up in Berlin. Cresci in Berlin, Cresci in Berlin. How old are you? Quantos anos tens? Quantos anos tens? I'm 17 years old. Tenho 17 anos. Tenho 17 anos. I'm 19 years old. Tenho 19 anos. Tenho 19 anos. How old is your brother? Que idade tem o teu irmão? Que idade tem o teu irmão? My brother is twenty years old. O meu irmão tem vinte anos. O meu irmão tem vinte anos. She's twenty-five years old. Ela tem 25 anos. Ela tem vinte e cinco anos. How old are you? Que idade tens? Que idade tens? I'm thirty Tenho trinta e quatro anos. Tenho trinta e quatro anos, tenho trinta e nove anos, tenho trinta e nove anos, is Daniel, que idade tem o Daniel? Que idade tem o Daniel? Tom's forty-two. O Tom tem quarenta e dois anos. O Tom tem quarenta e dois anos. E fifty-seis. Ele tem cinquenta e seis anos. Ele tem cinquenta e seis anos. What is your profession? Qual é a tua profissão? Qual é a tua profissão? I'm a teacher. Sou professor. Sou professor. I'm an engineer. Sou engenheiro. Sou engenheiro. What is her profession? Qual é a profissão dela? Qual é a profissão dela? She's a doctor. Ela é médica. Ela é médica. What is the profession of your sister? Qual é a profissão da tua irmã? Qual é a profissão da tua irmã? She is an actor. Ela é atriz. Ela é atriz. What is their profession? Qual é a profissão deles? Qual é a profissão deles? They're pilots. Eles são pilotos. Eles são pilotos. Where do you work? Onde trabalhas? Onde trabalhas? I work for Google. Trabalho para a Google. Trabalho para a Google. Where do you live? Onde moras? Onde moras? I live in Madrid. Moro em Madrid. Moro em Madrid. Who do you live with? Com quem moras? Com quem moras? I live with my parents. _marcos com os meus pais. spice. os meus pais. I live by myself. Moro sozinho. Moro sozinho. what's your phone number. Qual é o teu número de telefone? Qual é o teu número de telefone? My phone numbers 12345. O meu número de telefone é um dois três quatro cinco. O meu número de telefone é o um dois três quatro cinco. What's your number? Qual é o teu número? Qual é o teu número? It's six seven eight nine. É o seis sete oito nove. É o 6789. When is your birthday? Quando é o teu aniversário? Quando é o teu aniversário? My birthday is on the 8th of March. O meu aniversário é no dia 8 de março. O meu aniversário é no dia 8 de março. My birthdays on the 21st of June. O meu aniversário é no dia 21 de junho. O meu aniversário é no dia 21 de junho. When's your birthday? Quando é, o teu aniversário? Quando é o teu aniversário? It was yesterday. Foi ontem. Foi ontem. It was last month. Foi no mês passado. Foi no mês passado. Three asking about people or things. Who's that? Quem é aquela? Quem é aquela? That's my mother. É a minha mãe. É a minha mãe. This is my brother. É o meu irmão. É o meu irmão. Who are they? Quem são? Quem são? They're my parents. São os meus pais. São os meus pais. What's that? O que, é? O que é? That's a pen. É uma caneta. É uma caneta. What's this? O que é isto? O que é isto? This is a duck. É um pato. É um pato. Is that your book? Aquele é o teu livro. Aquele é o teu livro. Is this a coat? Isto é um casaco? Isto é um casaco? Are these your shoes? estes sapatos são teus estes sapatos são teus what are these o que é isto o que é isto these are my trousers São as minhas calças. São as minhas calças. What are those? O que é aquilo? O que é aquilo? Those are my earrings. São os meus brincos. São os meus brincos. 4. Talking about food. What's your favorite food? Qual é a tua comida preferida? Qual é a tua comida preferida? My favorite food is pizza. A minha comida preferida é pizza. A minha comida preferida é pizza. Pizza's my favorite food. A pizza é a minha comida preferida. A pizza é a minha comida preferida. Do you eat Chinese food? Comes comida chinesa? Comes comida chinesa? Does he eat meat? Ele come carne? Ele come carne? What do you drink? O que bebes? O que bebes? I drink beer. Bebo cerveja. Bebo cerveja. I don't drink alcohol. Não bebo álcool. Não bebo álcool. What does he drink? O que é que ele bebe? O que, é que ele bebe? He drinks water. Ele bebe água. Ele bebe água. He doesn't drink milk. Ele não bebe leite. Ele no babe 5 talking about current time and date what time is it que horas são que horas são? it's 7 o'clock são sete horas são sete horas it's ten past seven são sete e dez são sete e dez what's the time Que horas são? Que horas são? It's quarter to seven. Falta um quarto para as sete. Falta um quarto para as sete. It's half past seven. são sete e meia são sete e meia What day is it today? Que dia é hoje? Que dia é hoje? Today's Monday. Hoje é segunda-feira. Hoje é segunda-feira. Today's Tuesday. Hoje é terça-feira. Hoje é terça-feira. What day of the week is it? Que dia de semana é hoje? Que dia de semana é hoje? It's Wednesday. É quarta-feira. É quarta-feira. It's Thursday. É quinta-feira. É quinta-feira. What is today's date? Que dá até hoje? Que dá até hoje? What day is it tomorrow? Que dia é amanhã? Que dia é amanhã? Tomorrow's Thursday. Amanhã é quinta-feira. Amanhã é quinta-feira. What's today's date? Qual é a data de hoje? Qual é a data de hoje? Toda vez, o 10 de janeiro. Hoje é dia 10 de janeiro. Hoje é dia 10 de janeiro. Toda vez, o 23 de janeiro. Hoje é dia vinte e três de abril. Hoje é dia vinte e três de abril. Six. Talking about the location of things. What are you looking for? O que procuras? O que procuras? I'm looking for my wallet. Estou à procura da minha carteira. Estou à procura da minha carteira. I lost my keys. Perdi as minhas chaves. Perdi as minhas chaves. Where is my wallet? Onde está a minha carteira? Onde está a minha carteira? It's under the sofa. Está debaixo do sofá. Está debaixo do sofá. It's next to the TV. Está ao lado da TV. Está ao lado da TV. Where are my sunglasses? Onde estão os meus óculos de sol? Onde estão os meus óculos de sol? They are on the shelf. Estão na prateleira. Estão na prateleira. They're on the box. Estão na caixa. Estão na caixa. Where's my phone? Onde está o meu telefone? Onde está o meu telefone? Your phone's in the pocket. O teu telefone está no bolso. O teu telefone está no bolso. It's next to the lamp. Está ao lado do candeeiro. Está ao lado do candeeiro. Is the key on the table? A chave está na mesa? A chave está na mesa? Where did you put my socks? Onde puseste as minhas meias? Onde puseste as minhas meias? They are in the drawer. Estão na gaveta. Estão na gaveta. They are in the bin. Estão na caixa. Estão na caixa. Seven. Describing things. How's the hamburger? Que tal o hambúrguer? Que tal o hambúrguer? This hamburger is delicious. O hambúrguer é delicioso. O hambúrguer é delicioso. This is a delicious hamburger. Este hambúrguer é delicioso. Este hambúrguer é delicioso. How fast is your car? O teu carro é rápido. O teu carro é rápido. My car is quite fast. O meu carro é bastante rápido. O meu carro é bastante rápido. My car is very fast. O meu carro é muito rápido. O meu carro é muito rápido. My car is really fast. O meu carro é mesmo rápido. O meu carro é mesmo rápido. How big is the house? Qual é o tamanho da casa? Qual é o tamanho da casa? The house is quite big. A casa é bastante grande. A casa é bastante grande. The house is very big. A casa é muito grande. A casa é muito grande. The house is really big. A casa é mesmo grande. A casa é mesmo grande. How was the movie? Como foi o filme? Como foi o filme? It was boring. Foi aborrecido. Foi aborrecido. It was exciting. Foi animado. Foi animado. Eight Likes and dislikes. Do you like dogs? Gostas de cães? Gostas de cães? Do you like cats? Gostas de gatos? Gostas de gatos? Does your mother like coffee? A tua mãe gosta de café? A tua mãe gosta de café? Does your father like coffee? O teu pai gosta de café? O teu pai gosta de café? What animals do you like? De que animais gostas? De que animais gostas? I like hamsters. Gosto de hamsters. Gosto de hamsters. I love birds. Adoro pássaros. Adoro pássaros. Nine. Talking about abilities. Can you swim? Sabes nadar. Sabes nadar. Can you play tennis? Sabes jogar tennis? Sabes jogar tennis. Can he play the piano? Ele sabe tocar piano. Ele sabe tocar piano. Can she play the violin? Ela sabe tocar violino. Ela sabe tocar violino. What sports can you play? Que desportos sabes praticar? Que desportos sabes praticar? I can play tennis. Sei jogar ténis. Sei jogar ténis. I can play basketball. Sei jogar basquetebol. Sei jogar basquetebol. What musical instrument can she play? Que instrumento musical é que ela sabe tocar? Que instrumento musical é que ela sabe tocar? She can play the violin. Ela sabe tocar violino. Ela sabe tocar violino. She can play the guitar. Ela sabe tocar guitarra. Ela sabe tocar guitarra. 10. Talking about appearance. What does he look like? Como é que, ele? Como é que ele? He's tall. Ele alto. Ele é alto. He's short. Ele é baixo. Ele é baixo. What does she look like? Como é que ela é? Como é que ela é? She is big. Ele Ele He is small. Ellipkin Ellipkin she is slim. elegant elegant she's skinny ela é magra ela é magra 11 talking about personality What's he like? Como é que ele é? Como é que ele é? He's kind. Ele é simpático. Ele é simpático. He's friendly. Ele é amigável. Ele é amigável. What she like? Como é que ela é? Como é que ela é? She's funny. Ela é engraçada. Ela é ingressada. smart. Ela é esperta. Ela é esperta. What's Paul like? Como é que o Paulo é? Como é que o Paulo é? Alex is quiet. O Alex é sossegado. O Alex é sossegado. What Sarah like? Como é que Sarah é? Como é que Sarah é? Sarah is shy. A Sara é tímida. A Sara é tímida. Twelve. Talking about the weather. How's the weather? Como está o tempo? Como está o tempo? It's hot. Está calor. Está calor. It's warm. Está quente. Está quente. How's the weather in Oslo? Como está o tempo em Oslo? Como está o tempo em Oslo? It's chilly in Oslo. Está fresco em Oslo. Está fresco em Oslo. It's cold in Oslo. Está frio em Oslo. Está frio em Oslo. What's the weather like today? Como está o tempo hoje? Como está o tempo hoje? It's mild. Stamin. Está Stamin. Está it's cloudy. Sta nublad. Sta nublad. It's sunny. Está sualheiro. Está sualheiro. It's rainy. Está chuvoso. Está chuvoso. It's windy. Está ventoso. Está ventoso. It's foggy. Está nevoeiro. Está nevoeiro. 13. Talking about the house. How many bedrooms are there? quantos quartos há quantos quartos há there are four bedrooms a quatro quartos a quatro quartos does it have a garden Tem jardim. Tem jardim. it's on the ground floor fica no rês do chão fica no rês do chão does it have a garage Tem garagem? Tem garagem? Are there any paintings on the wall? Há quadros na parede? Há quadros na parede? Where is the bathroom? Onde fica a casa de banho? Onde fica a casa de banho? It's upstairs. Fica no piso de cima. Fica no piso de cima. It's downstairs. Fica no piso de baixo, fica no piso de baixo. What room is this? Que divisão é esta? Que divisão é esta? This is the kitchen. É a cozinha. É a cozinha. This is the dining room. É a sala de jantar. É a sala de jantar.